Ponto de Sor organizou o primeiro campeonato de street a nível nacional do Alto Alentejo. Vinhos de Lisboa, Porto Alegre, Évora e muitas outras cidades, os skaters estavam cheios de pica para fazerem as suas melhores manobras. Para participarem vieram cerca de 40, mas para curtirem eram mais que muitos. E a Câmara, a Junta e a Escola também participaram com o seu apoio. Exclusivo.